Boa tarde, pessoal. Bora merendar? Café com pastel. Acabar de merendar aqui, me arrumar e vou pra academia. Malhar. Vou 6 horas. Não gosto de noite que a academia é assim de gente. Só que o Eder, eu te levo, ele queria que eu levasse ele como todo dia, né? Trouxesse a moto pra mim agora 3h30, 4 horas. Mas eu tava muito estourada de cansada e o sol tava muito quente. Eu disse, não, tu vai, trabalha quando tu vier, 6 horas eu vou. Aí me apronto umas 5 horas, 5h30 esperando ele.